Salve galera, sou Leandro Barsotti. Sou Tavinho Rodrigues e está começando aí o Mais Skate TV, seu programa de skate. Fique agora com a Arena Esc do Fred Caverninha e na sequência Leandro Franco Mosca. Confira. E aí galera, estamos aqui com mais um Arena Esc, agora com o skatista que o Fabinho convidou. E aí galera, meu nome é Fred, mais conhecido como Caverninha. Queria agradecer aí primeiramente o Fabinho por ter me chamado para participar da Arena Esc. Então, vou dar continuidade à linha dele, ele deu nollie kick de última, pediu hard tail e a última fica da minha escolha. Confere aí, galera. É isso aí galera, o Fred acertou sua linha de 3 manobras, cumpriu o combinado, acertou o hard flip take back na linha que o Fabinho pediu. E agora eu pergunto pra você, Fred, qual é a próxima manobra que você quer ver e quem você vai estar convidando pro próximo Arena Esc? Então, eu quero ver o nollie frontside flip do Leandro Mosca e é com você, Mosca. É isso aí galera, então o próximo Arena Esc vai ser com o Leandro Mosca, aguardem. I'm out to get paid, got all these bitches on my dick from all the money I made. It's a trade off of pride, growing up was fine, naturally I don't give a fuck. I'm burning with my eyes, still ballin' till the day I die. You can bring your troop, but we remain true, nigga from the back. College educated, she graduated. E aí galera, estamos aqui com mais um Arena Esc, agora com o skatista que o Fred convidou, o Leandro Mosca. E aí galera, vou dar continuidade na linha do Fred, ele deu de última o nose man e me pediu no clipe de front. Vamos ver se acerta essa linha aí, né, dá um confesso. But you just wanna get drunk tonight and fuck someone famous. So I just name a time and a place and your game for it. Value player, hotel room, meet you there. É isso aí galera, o Leandro Mosca acertou sua linha de 3 manobras aí, cumpriu com o combinado, acertou no flip de front na linha que o Fred pediu. E agora eu pergunto a você, Mosca, qual é a próxima manobra que você quer ver? Quem você vai estar convidando aí pro próximo Arena Esc? Então, convido o Diego Fiorese e quero ver no flip no lugar de front. Contigo, hein, o Bicorese. Então é isso aí galera, o próximo Arena Esc aí vai ser com o Diego Fiorese. Aguarde. Bora! Take the low one out of there. Or like just turn it down. And then I'm gonna probably just go back and double. Yeah. Another one in an hour. Real airy. Fucking dreamy and shit. Wake up, drunk, go to sleep, fucked up. E aí galera? E aí galera? Vou dar uma. E aí galera? Só mais um. Só... E aí galera, vou dar continuidade na linha do Fred aí. Ele deu de última nose man. Nose man? É. Bom, como vocês viram aí, o Arena Esc do Fred Caverninha de Jundiaí e Leandro Mosca aí de Campo Limpo Paulista. Da hora as manobras. E aguarde aí que nos próximos episódios tem mais Arena Esc. Agora fica com o game aí. Dois moleques aí locais de Jundiaí: o Alex dos Santos e o Hendrick. Dois moleques cabreira aí, ó. Tem muito estilo envolvido, confere.
Bom, esse aí foi o game entre Alex dos Santos e Hendrick Maranhão. Dois malucos aí que andam muito de skate, tem muito estilo, as manobras bem executadas. E logo tem mais game aí pra vocês. Agora fico aí com Um Dia Na Minha Vida. Aí é uma sessão que a gente fez em Caieiras aí e finalizamos aqui no Cevida. Confere aí que foi um dia bem louco. Pra vocês é curtinho agora aí, ó. Bom, já deu uma aquecida aí na pista. A gente vai filmar aí um pouco a manobrinha aí. Escaba. Vamos ver se rende algumas trick aí. Então confere aí. A gente procura lugar de roupa filmar. Não, aceita, a gente tá errado, desculpa. Gente. Só tô me explicando aqui, só. Então, vocês estão errados mesmo. Uhum. Vocês caem aqui, se machucam, já é prejuízo pra nós aqui. Uhum. Você é de maior? Não. Se caso pegar a câmera, alguém fumando de menor, vocês responsabilizam assim, por menor, lógico. Beleza? Tranquilo. Eu nem vou fazer revista pessoal em vocês. Não, pode revistar também, não tem problema não. Ninguém é usuário, não. Se alguém tá aqui fumando. E a outra coisa, ó. Zoando patrimônio público. Tem um local aí pra você instruir, beleza? Beleza, obrigado. Obrigado. Falou. Alimentação pra, ó, tá top. Daqui a pouco se colar ali no Cevida dá umas tricas ali.
Bom, esse aí foi mais um dia na minha vida. Como vocês viram, uma sessão em Caieiras e fechando aqui Campo Limpo Paulista, junto com os parceiros aí, muita vibe, muito skate. Se você quiser acompanhar mais trabalhos como esse, acesse lá no YouTube, LB Skate, confira nossos trabalhos e não deixe de seguir a gente nas redes sociais, Instagram e Facebook. É isso aí, tá acabando por aqui o programa de hoje. Fiquem agora aí com o Skate Histórias aí, que vai falar um pouco da história da região aí, o skate, hein? Nós! Falou, valeu, tamo junto! Sem mais nem menos, o Skate Histórias começa já! Skate Histórias de hoje está recebendo Juliano Pirobon, administrador de empresas, músico e, lógico, skatista. Juliano, bom estar aqui com a gente, obrigado por ter vindo. Também agradeço, muito legal, né, a iniciativa, muito bacana. Cara. Obrigado, obrigado. Cara, como é de praxe aqui, eu queria saber, qual é o seu início, a sua... como você entrou nesse mundo do skate? Meu primeiro contato com skate foi no Mirante, indo ver a galera andando. Eu era pequeno, pirralho. E ia lá pra ver, então tinha galera andando, não conhecia absolutamente ninguém. É assim, depois fui saber quem eram as pessoas, Curió, Marreta, que já andavam lá na pista. Uhum. Aí eu fui começar a andar um pouco depois, pegando o skate do meu irmão. Muitas vezes sem ele saber, que inclusive, hoje tá sabendo. E aí... O seu irmão é o Cristiano Pirobon. Cristiano, exatamente, Cristiano Pirobon. Já fez parte da TV Rede Paulista. Isso, exatamente. E assim, esse contato com o skate, ele perdurou até hoje. Continuei andando, tô desde aquela época até hoje andando, vendo todas as cenas que aconteceram, as subidas, as descidas. Mas em 89, acho que eu montei o primeiro skate meu com peça de rolo, né? Aí o que era muito comum nessa época, você não tinha de vender, não, o você se virava, né? Você tinha que trocar. Você se virava, pegava skate, shape de um usado, roda do outro, parafuso da gaveta e montava o skate, ia pra rua andar, era isso que tinha pra fazer. Então, ou seja, você começou com vendo o Mirante praticamente acabar. Sim, sim. É, exatamente, sumi. E aí, pegando o skate do seu irmão, ou seja, você foi andar na rua. Fui andar na rua. Então você é um street... Pure street. Eu fui pra rua, fui andar na rua e é com tudo que você tem pra andar. Então, pô, é legal andar dentro do banco, vamos pular o muro, cara. Até que a polícia expulsa. Onde vocês andavam? Olha, a gente andava no... andamos por anos no Anapaz, sei lá, acho que da de 89 até 2004, até colocar um cachorro no Anapaz. Me impressionou demorar 20 anos pra pensar nisso. Andava no Itaú da Vila Ares, no Fórum, cara. Você sabe que eu estudei na Anapaz, né? E realmente, me lembrando agora, lá existem umas estruturas praticamente prontas pro não, skate, né? Foi feito pra andar de skate, não tem outra explicação. Não tem outra explicação. Pois não, perfeito. E a gente tem que andar, né? Claro, né? Vamos andar. Mas era uma época, assim, acho que de 89, era uma época um pouco... 89, 90, 91, era um pouco difícil. Que tinha uma repressão policial ainda. Uhum. Então era... Tava andando de skate no lugar, tomava enquadro. Tinha que fugir. Não tinha jeito, tinha que fugir. Depois foi ficando mais tranquilo e assim... E hoje até é bem tranquilo você andar... Comercialmente é mais aceito também? Acho que entenderam melhor o que a gente faz, o que acontece, que não tá lá pra destruir o patrimônio. Tá lá pra andar de skate. Acho que hoje entendem melhor. Isso, mas era difícil, no fórum era... complicado. Não, no fórum a polícia aparecia em cima, a gente saía embaixo. Aí dava meia hora, a gente voltava, a polícia aparecia embaixo, a gente saía em cima. Até que prendia. Aí tinha, assim, eu sempre consegui fugir, né? Mas tinha gente que o pai tinha que buscar o skate na delegacia, e todo aquele rolo e tal, mas... Qual os locais fora, quer dizer, claro, na época você era criança, moleque, sim, sim. Adolescente, ia na ficava por Jundiaí mesmo. Sim, sim. Agora, e hoje em dia, ou com a maturidade, onde você foi andar? Quer dizer, quais são os locais que você anda, onde você conhece, mesmo que seja fora de Jundiaí? Olha, assim, eu continuo andando na rua.
É a tua praia mesmo. Eu gosto. É, eu gosto. Então, tem posto abandonado, vamos mandar no posto abandonado, tem... Assim, com exceção, assim, o que, que mudou? É mais difícil a gente pular num lugar pra andar. Porque, assim, eu acho que as consequências, às vezes, são um pouco maiores, né? De pular, vai dar... O trabalho vai ser pra mim, né? O cara vai entrar e fala, o senhor, 36 anos, o que você tá fazendo dentro do... Dona Paz, eu vou pagar a fiança, tá, e o dinheiro é meu, não é mais do meu pai, né? Tá certo. Mas, e tem as pistas, né? Tem a opção de pista, tem a pista de Jundiaí, a pista de Louveira, que é uma pista muito boa, de Campo Limpo, mas a diversão tá na rua. Tá na rua, teu local é na rua. Bacana, é na rua. Não, isso é bacana porque existe uma cultura também do street puro, não, você andar na rua, né? Sim, você tem algumas influências bacanas, né, no mundo do skate. Sim, existem algumas. O skate, ele tem muita vertente. E assim, você tem o skate campeonato, competitivo, aí você vai ver os nomes que são conhecidos, Bob, Mineirinho. Uhum. Você tem esses atletas. E você tem skate, tanto no Brasil quanto fora, que é pra rua, que é pra diversão, pra vídeo, uhum, exclusivamente. Aí você vai ter outros atletas, vai ter o Patrick Melcher, vai ter o Ragdoll, que tinha, né, antigo, o Matt Hazley, também deve ter 80, 90, Jason Adams, a própria marca Black Label, a Elephant, do Mike Bell, né, e que influenciam esse tipo de skate de rua, okay, exclusivamente de rua. Então você tem uma cena de rua acontecendo fora, você tem uma cena de rua acontecendo no Brasil. Então, isso é em paralelo com o campeonato. É o puro skate. Tá, okay. Não tem classificação, não tem, você se vira. Tem realização. É um Duane cara... seria uma linha meio Jay Adams, assim? Ou... Mais ou menos. Mais isso. Ou menos essa, isso. Ideia, essa ideia. Que é talvez o Jay Adams que traz esse skate puro, né? Okay. Que, aí tem o Peralta, okay, que vai pro mainstream, né? Pro, pra popularizar, e o Jay Adams, não, eu quero só andar de skate. Tá certo. Sabe? Dane-se o resto. Na verdade, quando eu falei do Ana Paz, eu lembrei da escola que eles andavam. Que tinha transição. E tinha uma parede inclinada que é muito parecida. Exatamente. Com a do Ana Paz. Não, né? Porque eu lembro o nome da escola agora, mas a gente vai colocar aqui o nome da escola, fica tranquilo. Mas é exatamente essa ideia. Você. Que o skatista, ele enxerga a arquitetura de uma maneira diferente. Uhum. Então a gente anda na rua vendo um lugar para andar de skate. Sempre foi assim. E o Ana Paz era perfeito, cara. Uhum, era perfeito pra andar. Só parou escada, porque tem escada. Não, só parou porque tem cachorro, cara. Bom, o papo tá bom, mas infelizmente o nosso tempo é curto. Juliano, muito obrigado por ter vindo. Eu espero que você volte outras vezes aí. Não, volto com certeza, cara. Olha, pra quem anda, e andava, a melhor época de andar é quando você tá andando. Antigamente era legal, mas hoje é bom também. Continua sendo. Ok, valeu. Skate Histórias. Obrigado. Valeu.